tia Karina já contou um pouquinho de como a tia Karina comemorava as festas juninas quando era criança. Vocês já conversaram com a mamãe e com o papai sobre como eles comemoravam. Já desenharam no caderno de desenho uma festa junina. A tia Karina vai falar sobre um elemento da festa junina, que é a fogueira. E vocês sabem por que eles acendiam fogueiras? A tia Karina vai contar essa curiosidade para vocês. Como a festa junina é considerada a festa da colheita, porque é nessa época do ano que tem as colheitas, eles acendiam fogueiras para agradecer a colheita que eles tiveram. Eles acendiam também para se aquecer, porque o mês de junho é uma época de frio, né? Então a fogueira era uma forma deles se aquecerem também. E o que eles faziam? Eles dançavam em volta da fogueira, eles assavam batatas também na brasa da fogueira. E vocês sabem como eles faziam essas fogueiras? Eles usavam galhos de árvore e restos que sobraram da plantação e acendiam fogo. E eles também costumavam fazer uma brincadeira chamada pula-fogueira. Eles pulavam a fogueira, mas quando o fogo estava baixinho, quase não tinha fogo nessa fogueira, para eles não se queimarem, né? E eles pulavam a fogueira. Essa era uma brincadeira típica de festa junina. Agora que nós já descobrimos essa curiosidade sobre a fogueira, que tal se a gente fizer a nossa própria fogueira? Mas vai ser uma fogueira de mentirinha, né? Porque fogueira é muito perigoso. Sem contar que acender fogueiras prejudica o meio ambiente, né? Então não é uma coisa legal. Então, ó, nossa fogueira vai ser de mentirinha e ela vai aparecer aí na tela para vocês. Para essa atividade, nós vamos precisar de palito de fósforo, cola e giz de cera. Complete a fogueira usando palitos de fósforo e pinte tudo com capricho. Aqui na parte de baixo da fogueira, para representar a madeira, nós vamos usar o fósforo, mas manuseiem com cuidado e a supervisão de um adulto. Depois de colar os palitos de fósforo, pinte tudo com capricho. Pausem o vídeo para que vocês possam fazer com calma. E depois de concluir a atividade, colhe a folhinha no caderno de desenho. Não se esqueçam de colocar a data. E aí, gostaram da atividade? Espero que sim! Quando vocês terminarem, aproveitem para fazer uma pausinha, descansar um pouquinho, ir ao banheiro, tomar bastante água, mas depois volta aqui comigo que tem mais atividade.